Alô, amigas e amigas do blog do Daru, voltamos aqui com mais um gameplay do PES 2013. Galera, não esqueça de dar um gostei no vídeo, favorito e se inscrever no canal e continuar nos acompanhando aí, beleza? Bom, faz um bom tempo que eu não venho com nenhum vídeo aqui do PES, então vou fazer uma partidinha aqui. Esse aqui é o patch do PES Edit 3.0, pra quem não tem o patch aí, tem um vídeo aí que eu fiz do PES Edit 3.0 aí no canal. Você clica nele e aí na descrição do vídeo já tem o link lá pra baixar o patch, tá? Vou pegar um Grêmio e Corinthians. É, galera, agora o Barcos foi pro Grêmio, né? O Grêmio tá montando um baita de um timão aí pra 2013, hein? Meu brother Silvio Luiz. Toca Guerreiro pra Pato, que já manda pra Fábio Santos, que tem liberdade pra entrar na área. Tocou. Então, eu toquei ali, mas o zagueiro chegou junto ali com o meu atacante, o Guerreiro, e não tivemos chance aí de fazer o gol. Desde o início, tá começando muito bem, falta só acertar o pé. Opa! Tá aí o Paulinho. Alessandro. Opa! Quase, hein, galera. Paulinho. Que vamos. Galera, eu tô baixando um jogo na Steam. Chama Race Room, um negócio assim, gratuito. Eu vou baixar, vou dar uma jogada no game, se for legal mesmo, vou fazer um gameplay dele pra mostrar pra vocês aí, porque às vezes eu fico mostrando as opções aí de jogos, mas a maioria é pago. Então eu gosto sempre de mostrar também as alternativas de free aí, que temos aí pra a nossa disposição aí. É, alguns jogos free aí que eu jogo, por exemplo, Moon Online, Patch of Exile, League of Legends. Então tem bastante jogos free to play. Tem o... Não sei se eu falei Need for Speed World. Need for Speed World também é um jogo free, muito bom de jogar. Moon Online também é um outro jogo free. É, então, tem alguns jogos que não são 100% free, né, mas até aceitável, porque os servidores, eles precisam se manter, né, e para que ele possa se manter e sempre atualizado e com servidores no ar, é necessário que eles tenham alguma maneira de ganhar dinheiro. Alguns lucram com itens e algumas coisas extras, mas tem muitos deles aí dá pra jogar free tranquilamente. Nossa. Vamos lá, Paulinho. Guerreiro. Opa. Opa. Escanteio. Não, não foi escanteio. Tiro de meta aí. Nossa, velho. Que toquezinho mais frajuto. Tentar passar pra cá. Fazer um lançamento maluco ali. Não há tempo para mais nada. Infelizmente terminou o primeiro tempo. Vamos ao segundo tempo. Galera, o estádio que vocês estão vendo aí de fundo já é a Arena do Corinthians. É um estádio que eu baixei e coloquei no kit server. Então ele é compatível aí com o patch do PES Edit 3.0. Eu vi que tem bastante gente aí com dúvida quanto ao patch, galera, sobre a instalação e sobre a configuração. É, para que ele funcione direitinho, galera, é necessário que vocês coloquem os pré-requisitos, né, que é o
Microsoft lá, o Visual Studio 2005, que é um pacote lá de atualizações dele, e o Net Framework, o mais atualizado possível, galera, para que vocês possam jogar aí sem problemas. Inclusive, nos comentários lá do PES Edit 3.0 no vídeo, sempre que eu respondo alguém, eu aviso, ó, galera, instala o pré-requisito. E alguns aí, quando eu aviso, às vezes é o pré-requisito mesmo que não foi instalado. Ou se você coloca alguma modificação antes, antes de instalar o patch, ou você coloca algum... ou mexe na escalação, ou edita por conta própria, pode dar pane com o jogo. Aí é o Goya. Pode dar uma pane com o jogo, os uniformes ficam estranhos. Um time fica com uniforme verde, sei lá, tipo, bagunça totalmente o jogo. Então o ideal é vocês instalarem o jogo, zerado, tá? Faz um backup da pasta Konami, que fica na pasta dentro de documentos, para que não ocorra nenhum problema. E aí depois que você instalar o jogo novamente, aí você instala o patch, entendeu? Bom, algumas pessoas estavam falando da questão de escalação, galera. Eu só estou esperando o PES Edit lançar a próxima versão aí, pra, com mais correções de escalações. Até porque, galera, ainda tá havendo transferência, como houve a do Barcos aí pro Grêmio, e algumas, o Marcelo Moreno e mais uns 3 ou 4 jogadores do Grêmio vão passar para o elenco do Palmeiras, né? Então nós vamos ter que aguardar aí o próximo lançamento e o próximo update do patch do PES Edit. E aí eles vão... eu creio que eles já vão inserir aí os novos. O Rafinha também no Flamengo, que me perguntaram. Daru tem o Rafinha no Flamengo? Infelizmente aqui o Guerreiro tem pedido. Nesse patch aqui, infelizmente não tá nem na reserva. Mas eu creio que já no próximo patch o Rafinha já vai estar no Flamengo também. Opa, vamos aí. Ah, galera, eu gostaria de agradecer aí também os 200 inscritos no canal. O meu canal é pequeno ainda, embora eu coloque bastante vídeo aí, alimente aí com vídeo quase que diariamente. Já ter 200 inscritos e uma galerinha aí já me acompanhando, eu agradeço pra caramba vocês são demais, cara. Não tem nem palavras para agradecer vocês aí, porque sem o público os youtubers não são nada. E eu posso falar sinceramente para vocês que eu não faço nada aqui por dinheiro, eu faço mais por diversão, por mostrar o jogo. Tanto que meu canal antigo, eu fazia vídeo sem ganhar nada, não sabia nem esquema de parceria, não sabia nada de parceria. Por um acaso, um agente da TGN me achou os vídeos legais e achou que eu tinha capacidade aí de participar da network da TGN, né? E graças a Deus tá dando super certo aí a nossa parceria aí, o meu canal com a TGN. E tem mais alguns projetos futuros aí. Eu tô fazendo um site nerd aí pra vocês. Vai chamar nerdinhos.com.br. Se vocês quiserem acessar lá depois e conhecer aí o projeto do Nerdinhos, daqui a uma ou duas semanas o site já deve estar entrando no ar 100%, tá? Por enquanto está um banner de aviso lá que em breve nós estaremos com o Nerdinhos. Dentro do Nerdinhos lá vai ter uma parte especializada lá só em games. Vai ter uma galerinha postando notícias sobre games. Então fiquem atentos aí, que assim que tiver disponível 100%, aí eu vou divulgar pra vocês. Eu não quero falar em oficial ainda, porque o site, embora esteja no ar lá, um aviso de em breve não é legal. Eu quero, quando o site estiver no ar, eu quero que vocês tenham acesso lá e... pode ter certeza aí que eu vou avisar vocês aí da questão do Nerdinhos, tá? Pato. Olha só, era um passe açucarado. Parar. É agora.
Nossa, velho. Galera, eu tô recebendo vários comentários em alguns vídeos aí. Tô procurando responder todos, tá? Então, se você tiver alguma dúvida ou que alguma sugestão no canal, se achar que meus vídeos estão uma bosta, pode falar aí. Pode dar feedback tranquilamente aí. O que importa aí é o feedback de vocês, para que eu possa continuar melhorando aí a qualidade dos vídeos e nas questões aí dos jogos que eu apresento para vocês. Eu só não vou aceitar tipo sugestão, tipo, ah, põe qual tal jogo aqui, não sei o que lá, põe esse jogo aqui. Então, eu não gosto de ser manipulado assim em questão de jogos. Pode ver, eu não fico jogando Minecraft, esses jogos que dão muito. Dão acesso, galera. Mas não é só de Minecraft que eu quero falar. Posso até jogar Minecraft, não tenho nenhum problema quanto ao Minecraft. Mas eu não quero subir aí no YouTube sendo conhecido aí como, ah, só faz vídeo de Minecraft, não sei o quê. Eu quero que o público me siga, cara, pelo que eu sou, não pelo joguinho que eu tô lá colocando, é só porque eu ponho Minecraft. Não é questão disso não, tem até Minecraft instalado no meu PC, jogo. Mas como a maioria dos YouTubers aí que visam dinheiro e algum do... Nossa, tomei um gol aqui. Que visam dinheiro, os caras saem colocando aí o vídeo de Minecraft na descarada, sai falando qualquer merda aí. E sobe, velho. Sobe o número de inscritos, sobe o número de visualizações. Mas não é isso que eu quero. Eu quero subir de boa. Vou jogando meus joguinhos aqui. A galera curte aí e tal. E é isso aí, galera. Não vou fazer porque é popular, porque é modinha. Até porque modinha passa, uma hora passa e já era, velho. E eu quero persistir aí, continuar no canal firme e forte, sempre mostrando os jogos aí pra vocês. Seguindo aí a minha linha de raciocínio, que sempre foi essa. Colocar os jogos aí, diferenciar, não ficar colocando sempre o mesmo. Até gosto assim de cara que pega o jogo, vai do início ao fim. É o único jogo que eu repito pra caramba aqui, ó. Vou falar dois jogos que eu repito, porque são os jogos que eu gosto. É o Need for Speed World, que de vez em quando eu entro online, e o PES Edit. Bom, galera, eu vou encerrando por aqui, até pra não ficar falando muito e segurando muito o vídeo, e segurando muito vocês. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de dar um gostei, de se inscrever no canal, e de compartilhar o vídeo com seus amigos, beleza? Até a próxima. Fui!